Allez là, allez, installe. Non, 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 non
Non, Tudo.
Porque Estado não toma conta de zona. Quem que não na fala bolso, mas que não faz lá. Tudo quem que o olhado com mano com o tal Estado não vai visar. Lá que não bate. Ok, então por onde? Tudo gente que sabe, bom queria condições. Bom queria condições, bom cuida caro. Linha de adiante. Ninguém cana surtado, ninguém cana marado, ninguém cana fazendo mal, mas não tem que bali pisar. Quem que o olhado com o tarçado com o manduco, não na bai, a nós tudo na Bissau, não vai para a piada. A os, vou pôr gente na cara. Não vai. Agora, comissário, comissário nacional, comandante, comandante junto, tudo isso ali, quer vou criar condições, força nessa linha, a os. Por enquanto, o ministro que fala com o secretário para ter lá, é cá na zona, por enquanto, não acaba. Vou ver o que é que fala? Vou jubilar força, não na barra de força, como é que não está ali, e que agora, caldo de dormir, catei. Não é? Vou pôr força ali, que não fica na metade, não camise mais problema na metade.
Bobia. Bopo Jana un force à Kenafikali, non abao de premier ministre ou président de la République. Esse tudo que tem tarçário, tem pistola, tem arma, vou pôr na cara, tudo não vai. Onde é canteiro? Vou pôr na cara, tudo não vai. Mas é que não põe aqui do outro lado. Sabe? Lá que não é mapa. Garante. Se uma boca se me explica, vou tomar aqui na cara. Não é que o outro que fala para comer, ele garante. Mostrando. O que é que o mesmo vai falar? Não, é uma. Ok, pronto. Não vai avisar a nosso. É. Hã? Não, não vai fazer na visão. Não vai junto. Onde? Ligo morre lá. Hã? Vou morrer. Vou morrer. Mas que problema? É, vou por isso estiver ali, vou morrer ali. Pera, não tinha lá na missa. Ministro, ministro, faça uma pergunta. Estás por aqui, nós que estamos aqui. Permitem fazer essa pergunta. Permitem fazer a pergunta. A voz que está ali, tem que eles que caça. A voz que está ali, tem que eles que caça. Minguer. É. Onde é o Minguer? Minguer e Sávalo. Não, Minguer não é chegar ali em punta, onde é o Minguer? É. Minguer e Sávalo, mas onde é Camba? A outro lado. Onde é Camba, vai para outro lado. Mas não vai naquele lado, não é Minguer. Mas não vem naquele lado, não é Minguer. Por que é esse vintena, né? Bar. Logo Mingers cabe bem. Então por isso que temos. Ok, na pergunta só como fazer. Isso é simples. Ok. Eles vêm com material? Com material. Para vir até cabos. Li material. Ok. Estamos. Ok. Bom, vou pôr na caro, camarada. Vou pôr na caro. Comissário, comandante, guarda nacional. Vou mandar buscar caro. Para que ninguém surtado, para que arranha ninguém, não na baia, no baixo, ver quem que tem barrado e quem que tem barrado. É assim. Bobi, quem que olhar com o tarçado, com o manduco, com a arma. Não vai, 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 não